E aí? Aí você se... Funcionando? Eu acho que tá, né, mano? Primeira vez que a gente ligou o carro aqui com a System. Meu, olha o meu estado. Tenho o carro a semana inteira, de noite, pra entregar e sair de férias, mano. Eu quero férias, caralho. Já acabamos a montagem aqui do Bora. O Thiago tá lá dentro ajeitando umas coisas. A gente vai botar ali o adesivinho ali e a cheirinho, né? De lei. Que sim, né, bicho? O adesivinho vai entrar aqui, ó. Cheirinho lá dentro, pá. As rodinhas montadas. Isso aí, a gente vai fazer umas fotos. Uma fotinha ali agora, né? Divulgação. Takezinho pro vídeo. E é isso aí, bichão. Como que eu falo? Mais um. Mais um. O último do ano. Que o dono seja muito feliz com o carro. Vou colocar um cheirinho agora, né? Um odorizador aqui. Como chama essa porra? Little Tree. Little Tree. Little Tree. E aí, galera, já acessaram o nosso site? Depois dá uma acessada lá, ficou muito louco. Dá pra comprar esses odorizadores, nossas camisetas. Uma caralhada de coisa, um monte de coisa lá. crownedcompany.com.br. Tem o BR, hein? É, mano! E aí, galera? Estamos aqui, vamos testar esse Bora aqui que a gente acabou de montar. Esses barulhos é o negócio que eu coloquei aqui do lado. É, acabamos de montar esse Bora 2009. iSystem, suspensão com amortecedores na cata. E eu gostei aqui, ó. O conforto tá bom. Ficou legal o carrinho, hein? Confortável, né? Eu gosto de montar Bora, Golf. Nasci nesse mundo aí, né, mano? Aí fica mais fácil. Mas nada é fácil assim, né? Pra montar bonitinho, dá trabalho. É, não pode andar tão baixo com esse carro não, mano. Os pneus tá muito fino. Esses caras é louco, mano. Anda com o carro muito baixo, tá louco, hein, mano. Mais louco do que esses caras são andar de zebra. Pode crer. Zebra de perna torta. Bem firme o carro, não tá fazendo barulho, é, apesar de não estar alinhado, ele não desalinhou muito na montagem. Tem que fazer uma cambagemzinha porque tá pouco aberto, né? Mas, cara, ó, ó, o bagulho tá reto, ó. É. Mano, gostei, ó.